meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e novamente com o quadro Review, seguindo aqui a nossa sequência de baixos Spector. Só lembrando, baixo Spector é uma marca que vem desde 77, 78, com projetos maravilhosos e está até hoje no mercado, marca muito solidificada entre muitos grandes baixistas, aí a maioria, obviamente, dentro do rock, né? A gente tem aí o Rex Brown, a gente tem o Mike Starr, Rudy Sarzo, o Doug Wimbush e vários outros baixistas que utilizam baixos da Spector, né? E este modelo que a gente está recebendo aqui é o Pulse 5 cordas, é o NS Pulse 5 cordas. Lindo, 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 lindo. Aqui ele tem os veios da madeira aqui em relevo, sabe? Você passa a mão, você sente os veios. Maravilhoso, o que é legal para quem tem o dedo que gosta de meter aquela digital na pintura do baixo, já não vai acontecer isso, né? A gente tem então um baixo super leve, tá? Natural, tem esse cavamento aqui atrás para encaixar, ainda mais para os gordinhos que tem a barriga encaixa certinho aqui, tá tudo certo, tá? Então vamos às especificações deste camarada aqui, tá? Corpo em Solid Swamp Ash, o braço em três peças, né? O Roasted Maple parafusado, a escala em Ebony, o número de trastes, 24 trastes, lógico, o Nut em Grafite, aqui temos uma escala de 35 polegadas, se eu não me engano, eu fiz um review do Spector Forte 5, que também tem uma escala de 35 polegadas. Eu vou deixar o card aqui em cima para vocês assistirem, tá? E aqui os controles, a gente tem uma situação um pouco diferente na questão dos EQs dele na questão ativo, tá? Temos aqui o volume do captador do braço, que é esse primeiro botão aqui da minha esquerda. Agora, fechei ele, abri esse camarada aqui da direita, captador da ponte. E agora os dois juntos, que é o que eu acho legal nos baixos da Spector, a junção dos dois captadores. Muito bacana. E aqui temos dois EQs do pré dele ativo, né? Lembrando que é uma bateria de 9 volts, baixo ativo. Só que esses EQs são de booster e não concêntricos. Eles não têm aquele centro flat que normalmente todo circuito, todos os EQs ativos, né? Todos os potenciômetros e knobs de baixos ativos têm, que você sente que está fletado ali no meio. Aqui não, aqui eu tô no mínimo, tá? Então, ele vai funcionar como booster. O mínimo do som dele flat é isso aqui, né? Booster do grave do máximo. Cheio, né? Zerei aqui o agudo. Então, aqui temos o som flat. O agudo no talo. Agora, os dois no talo, o agudo e o grave no talo. Então, o flat dele, gente, é zerado. Nesses potenciômetros, o booster é o que você está mudando. O flat dele é zerado, então aqui ele está flat. Thank you.
tá? E aqui no talo. Um dos aspectos que eu gostei muito nesse baixo aqui é a ergonomia dele. Ele é muito confortável de tocar, ele é um baixo muito gostoso de você trabalhar, né? Se a gente for comparar, o braço do Spector, ele tem uma referência, ele é um pouco mais fino que o do Warwick. Então é isso. Este foi o Spector NS Pulse 5 cordas, tá? Aqui a gente também foi, como o Spector anterior, né? Ele, concepção americana, montagem na Coreia. Hardware todo da própria Spector, né? As tarraxas, a ponte, que é muito legal, tá? Aqui a gente tem captação EMG, viu? Vale ressaltar. Captadores EMG. O modelo desse captador aqui é o 40DC, tá? Aqui eu tenho um EMG40DC na ponte e no braço. Beleza? Então, seguinte, hein? Já manda o like aí no vídeo pra nós, vai? Se inscreve no canal, caso você esteja chegando de outras redes, de outros canais. Ativa as notificações, que é importante para você receber as atualizações aqui. E ó, bora fazer parte do clube do canal aí, bora fazer parte dos membros do canal para poder estar ajudando a produção de conteúdo, a sustentabilidade do canal. Você terá vários benefícios aqui dentro deles, concorrer a brindes todos os meses. Todo final de mês tem sorteio de brindes para os membros. Fora os outros benefícios aí, como assistir os vídeos com antecedência, vídeos exclusivos e desconto de 15% em qualquer curso meu, sendo membro do canal. Belê? Gente, brigadaço aí. Nos vemos no próximo vídeo. Grande abraço a todos. Valeu!